ずい、ユウズは。オロオルイオオミクズワクドゥ。Não para o cavalo, esse cavalo para só, mas eu tô apertando pra ir pra frente, aí ele não vai, quer porque quer. Vai, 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 vai. Não acertei não. Não pode levar pra longe, eu sei, por que do cavalo, cara de concha. Bora, meu filho, bora, aparece logo aí. Oião pra cá, oião. Ai não, matei não, tem que ir lá pra... Vai, cavalo do meu... Vai, desgra... Bora, bora, cavalinho, vem pra cá, vem pra cá. Bora, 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 bora. Bora, esse homem tá puto.
Vai, vai, mano. Esse cavalo ele para sozinho, cara. Bora. Ah, tu tá de sacanagem. Eu acertei ele, acertei ou não? Nada. Meu susto! Bora, cavalinho, pelo amor de Deus! Vai! Bora! Vai! Agora o cara te concha! Vai, mano! Meu Deus! Que... Vai! Por que que ele não tá indo, mano? Vai! Bora, velho! Não! É mais uma, cara! Era só mais uma! Mais uma, vai! Só mais uma! Só mais uma! Oi! Trabalho, meu irmão! Ó! Eu trabalho, viu, mano?